Fala galera, aqui é o Gabriel e hoje vamos falar da polêmica primeira edição de Batman Damned. A HQ faz parte do inovador selo Black Label, que é destinado para o público adulto, e tem como destaque a dupla Brian Azzarello e Lee Bermejo. Então vamos falar logo dessa HQ e da sua polêmica. A polêmica ficou por conta de uma Bat-nude, ou digamos um pequeno Sr. Wayne aparecendo em cena. É isso mesmo, um morcego apareceu peladão na Batcaverna. Mas vamos contextualizar isso um pouco para vocês. Em um determinado momento dessa HQ, o Bruce volta à Batcaverna e começa a tirar o seu traje para o Batcomputador analisar a sua condição física. Ele tira absolutamente tudo, tudo mesmo. E aí temos um glorioso quadro onde é mostrado um nu frontal do Bruce. E mesmo a HQ sendo destinada a um público adulto, toda uma polêmica foi instaurada por causa do Batman Júnior. A polêmica se intensificou porque existe uma versão sem censura que aparece tudo. Mas como estamos no YouTube, não vamos mostrá-la aqui. No final das contas, a DC Comics decidiu remover todas as edições sem censuras das lojas dos quadrinhos dos Estados Unidos. Isso acabou resultando num aumento da demanda da procura dos quadrinhos do Batman Damned. Portanto, essa edição sem censura do Batman Damned com certeza vai valer alguma grana no futuro pela sua questão de raridade. Enfim, no final das contas, essa polêmica só serviu para tirar o holofote da HQ, que no final das contas é muito boa. E é justamente a história da HQ que vale tanto a pena. Esta minissérie vai ter 3 edições e tem uma premissa interessante. O Coringa é achado morto e o Batman, na mesma noite, sofre de uma perda de memória e agora está tentando recobrar os seus últimos passos. Começamos com um morcegão acordando em uma ambulância com graves ferimentos. Mas antes que a sua máscara pudesse ser retirada pelos enfermeiros, ele salta do veículo, agravando ainda mais o seu estado. Claramente transtornado e sofrendo de alucinações, ou quem sabe de flashbacks de horas anteriores, ele pede ajuda do Alfred, mas quem vem em seu auxílio é ninguém menos que John Constantine. O Constantine também é o responsável pela narrativa da história, o que acaba passando uma vibe meio noir, detetivesco, que é sempre bem-vindo numa HQ do Batman. E a partir daí temos uma espécie de sonho ou flashback que mostra um Bruce ainda criança. Nesse flashback barra sonho, ele está tentando chamar a atenção dos seus pais, que aparentemente não estão num clima muito bom, mas alguém no canto chama sua atenção e é a magia. E olhem só esse visual, que loucura sensacional e digna de terror. Ela diz ao pequeno Bruce que ela existe antes e depois do tempo e espaço, e que ela é o segredo dele e que o Bruce também seria o segredo dela. O Batman acorda desse sonho maluco para encontrar Constantine acompanhado pelo Deadman. Ele se reconhece, mas são interrompidos pela notícia de Gotham, dizendo à sua população que o eterno pesadelo da cidade havia acabado. Enquanto que revelam que o corpo do Coringa foi encontrado nas margens do rio de Gotham. O Batman lembra que esteve próximo do local na noite anterior, deixando Constantine naquele vácuo clássico do morcego. E então temos mais uma cena flashback com o Bruce criança. E nesse flashback temos mais um indicativo que os pais do Bruce não estavam tão bem assim. Isso porque nós vemos Thomas Wayne na intimidade com outra mulher que não é a Martha. Depois do flashback, o Batman volta à cena do crime e tenta perseguir uma possível testemunha, mas falha no processo, e novamente por causa da sua mente desorientada. E por isso ele volta para a Batcaverna e temos a cena da nudez que citamos antes. É importante ressaltar que no final, o Batcomputador, quando perguntado sobre a localização do corpo do Coringa, diz que ela é desconhecida e isso desperta a atenção do morcego. E nesse momento temos mais uma alucinação com ele sendo pego pelo seu traje. Bruce assim fica cada vez mais assustado com o estado da sua mente. Ele sai pelas ruas disfarçado e topa com a Zatanna, aqui numa versão mais estilizada de mágica de rua. Ela está acompanhada pelo Deadman e ambos falam para o Batman que há forças nefastas conspirando contra ele, deixando esta ponta solta para futuras edições.
E depois temos um último flashback envolvendo o Batman e a magia no melhor estilo história de terror. Ela aparece comendo um morcego no quarto do pequeno Bruce, dizendo para ele não ter medo dele mesmo. Isso enquanto o Bruce escuta os seus pais brigarem no quarto ao lado. Ela então estende o morcego no peito do Bruce, fazendo alusão ao uniforme do Batman, enquanto pergunta se ele choraria por ela. O Batman acorda desse pesadelo e a HQ termina com ele entrando na catedral da cidade, sendo aguardado por Constantine. Ele pergunta se o Coringa realmente morreu e se o Bruce acredita no pós-vida. Isso ao mesmo tempo que observa uma imagem da igreja pichada em homenagem ao Coringão, o que é altamente assustador e eu nem sei porquê. Mas o que será que isso representa? Bom, o negócio é esperar as próximas edições. E eu espero muito que a HQ continue com essas artes fenomenais do Liber Mídio. Sério, olhem esses painéis aqui, é sensacional só de ver. No geral, o Batman Demeter teve uma excelente largada e o selo Black Label promete revolucionar a indústria dos quadrinhos. E essa foi a primeira edição de Batman Demeter e a sua polêmica boba. Gostaram? Não gostaram? Deixem as suas opiniões nos comentários. E se curtiram o vídeo, deixa aquele joinha e inscreva-se no canal para ficar sabendo absolutamente tudo sobre o Batman. Obrigado, gente, e até a próxima. Tchau, tchau!